E fala galera que tá falando, vou fazer um vídeo de Swordigo aqui pra vocês, um jogo bem divertido que eu tava pretendendo trazer aqui pro canal. O Lip Creeper Craft já trouxe pro canal dele. Vão lá e se inscrevam, não me se inscrevam no canal do Lilo Zombie Play. Muito massa, então bora começar aqui. Mas bora começar. Eu vou pular esse videozinho aqui que vai ser muito chato. Já dei início aqui. Deixa eu baixar aqui, por favor. Aí, coloquei baixando a música pra vocês que curtem. Vambora pegar logo a espada. Pra quem sabe ler inglês, então eu uso o tradutor, leia aí. Beleza. Pegamos Brass Sword. Beleza, vamos pegar uns baúzinhos. Uns baúzinhos. Pronto. Vamos. Vambora. Tomei um dano ali mó de boa. Joias sempre são boas. Não! Beleza, encontramos o nosso mestre. Beleza, peguei essa magia. Beleza, é essa. Acho que eu vou pular que demora muito. Beleza, já fiz isso. Morremos. Eu vou acontecer isso mesmo. Ok. Ok, então. Acorde. Acorde, vamos. Obrigado, você finalmente... Não sei. Entendi.
E aí encontrou você dormindo ou desmaiado em cima das madeiras. Ah, só que eu não sou inglês não, pra tá falando isso. Beleza, vambora. Vida. Gente, só fica sem falar que eu tô concentrado, viu? Opa. Mas isso aqui é o início de uma grande série. Gigante. Um jogo muito grande mesmo. Vamos formar. Lute. Lute. E aí? 46 dinheiros. Já tô nível 2. É nível mais alto que o nível 1, mas eu já tava matando um bicho nível 10 na minha outra conta. Nível 11 já. Eu tinha destruído 2 bosses. Não deu muito spoiler não. Muito spoiler. Não quer seguir não. Opa. Hup. Uia. Yo. Olha. Ai. Tô falando bem baixinho. Gente, eu tô achando que vai ficar muito alto o jogo. Peraí que faltou um baú pra gente pegar aqui. Tá faltando um baú. Baúzeiro mesmo. Eu já vi onde tá ele. Hora de ir pro outro mundo. Uau! Ia! Jogo de experiência.
Meteu dano. Quero logo o controle de volta pra resolver o jogo. E já vou terminar o vídeo. Então só pra explicar mesmo como vai ser, tudo e tal. Lembrando que esse jogo aqui é gigante, mano. Agora eu só fiz 7% do jogo. Muito mesmo. Quando eu fizer essa missão aqui, eu termino o vídeo. Acabaram de soltar uma bomba aqui na rua. Pronto. No segundo nível. Isso. 3. Vários morcegos. Nível 2, eu acho. 3. Esse vídeo aqui é muito fácil. Arrow of the Corrupt. Fica assim. Nasceu aí meu bloco, aí meu globe. Eu vou entregar esse vaso aqui pro carinha. E lá a gente termina o vídeo já. O vídeo é bem pequeno mesmo. Ih, toma aqui esse vaso. Beleza. Tá mais. Deixa eu só aqui no jogo. Eu vou o jogo entrando. Mas galera, o vídeo foi esse. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscrevam. Valeu, falou e fui.